sem dúvida alguma, é a materialização do que é o projeto, ou seja, é nós passarmos a nossa informação cá para fora, que isso é que é importante, isso é que é o fundamento de nós sermos embaixadores. Tivemos aqui um grupo de crianças da Fundação da Criança, bastante ativos, mas dentro da sua atividade bastante moderados, o que é sempre bom. Do meu campo, neste caso, do projeto Miúdos na Linha, que falámos sobre alimentação e sobre exercício físico, tenho uma vantagem grande em relação a eles, porque ao serem de uma classe social são um bocadinho mais baixa, isso faz com que sejam miúdos que já andem na rua. Como andam na rua, quando digo na rua, digo de uma forma positiva, são pessoas que já fazem exercício físico, por isso já estão a dar um passo em frente na sua prevenção em termos de saúde. A parte da nutrição é sempre um bocado mais complicada, porque são miúdos que, como todos, comem aquilo que lhes põem à frente, mas sem dúvida alguma é importante nós começarmos a transmitir esta informação de que quer o exercício físico, quer a alimentação, é o ideal para eles terem uma vida e uma qualidade de vida saudável no futuro. Acho que a consulta correu lindamente. Eles perceberam o que é que estávamos a fazer, a importância do índice de massa corporal e responderam às perguntas e acho que globalmente foi muito positivo. Aprendi que realmente a comida saudável é positivo para a nossa vida, que o exercício vale a pena a gente o fazer porque teremos resultados. Então aprendi a cuidar mais de mim e ter uma boa saúde. Fazer exercício. Então vou começar a fazer mais exercício, a comer melhor e... acho que está bom. Finalmente chegou o dia e acho que correu muito bem. Um grupo de 10 pessoas divertida, dos 10 aos 17 anos. Preparámos primeiro um hambúrguer, entre aspas, de salmão, salmão picadinho com ovo cozido, cebolinho, um bocadinho de iogurte, mostarda, uma salada de alfaces, que eles comeram relativamente bem, comeram melhor a salada de alfaces. Depois um crepe de ratatouille, um guisado de legumes com um cuscuz com azeite de manjericão e acabámos com uma sobremesa bem saudável, iogurte natural com frutas, cereais, moelzo e um bocadinho de maltesa, que quase foi a sensação do dia. Espero que daí a uns anos não seja e que de facto caminhem para comer mais saudável. Eu acho que o mais importante fica a mensagem, eles guardam para dentro deles e mais tarde vão praticar com certeza. Eu acho que a reação foi positiva, acho que eles gostaram. Gostaram imenso da parte do exercício físico, da parte da cozinha, também gostaram. Acho que foram confrontados com algumas coisas, alguns pratos um bocadinho diferentes, fora do mundo deles, não é? Por isso estranharam um pouco, mas acho que foi ótimo. Acho que é importante nós incentivarmos contacto com coisas novas. Por isso o balanço foi positivo. Acho que foi um dia engraçado para todos. Aprendeu-se tanto, é tão bom sensibilizar as crianças para uma alimentação correta, o exercício, etc. E depois é assim, eles vão para a escola e comem muito aquilo que nós sabemos que é comida de plástico, não é? Então é sempre bom dar-lhes a conhecer outra vertente, mesmo que eles digam, ai, não gostei muito e tal, mas sempre têm outros horizontes, outras hipóteses de escolha, outras visões. Foi muito, muito benéfico e eu acho que eles adoraram ter uma experiência espetacular.